Olá amigos do canal, mais vídeo para vocês. Pessoal, vou dar uma dica rápida aí para você que é proprietário de Corsa, frente montana e tá escutando um barulho na traseira e quer saber se seu amortecedor, assim, isso visualmente, tá? Obviamente precisa trazer na oficina pra gente fazer uma verificação melhor, mas se você analisar o seu amortecedor aqui, você vê escorrendo óleo, marcas de escorrido, nesse caso aqui não tá? A gente vai fazer a desmontagem para fazer a verificação, mas se você ver isso daqui escorrido, é indício de vazamento e pode ser por isso que você está escutando bastante barulho, tá certo? Fica essa dica aí, para quem gostou, deixa o joinha, para quem não é inscrito, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.